Pergunta para as duas Nutri. Eu sou um cara que eu assisto muito o Salsu Sumano, um Eu adoro e? quando ele vai nos açougues. É, <laughs> Ela acabou de falar que não gosta. Não, só que assim, eu queria pode saber vai. uma coisa. Hum. Carne moída. Hum. Pode ou não pode ter na prateleira ali? Ou é só moído na hora mesmo? Como só forma? moído na hora. E assim, a legislação, a legislação fala. E por que todos os açougues? Vou todos dar um exemplo. Açougues. Aqui no bairro, todos os açougues têm carne moída. Porque você não tem uma fiscalização, Porque você não tem nada. Aí, e você que consome não reclama. Não, eu com não, eles. não consumo. Eu você peço... consome entre elas. Eu peço pra moer na hora. Eu sempre vou é. lá, e escolho uma peça e peço pra moer na hora. Carne é moída? Não pode. Não ah, pode. Eu já pegava da prateleira. Tem que ser mesmo moída, moída na hora. Já tava na prateleira ainda mais de segunda com a gordurinha lá. É. Mas e é, eu vou é... falar uma coisa pra vocês, tá? É, a higienização do moedor de carne. Cheio de mosca. É só Jesus. Só Jesus mesmo. Porque assim, o moedor de carne, ele tem várias pecinhas que tem que desmontar. É tem que abrir, tem que desmontar, tem que colocar de molho. Tem que ter uma escovinha que dá para esfregar ali. Uhum. E aí, imagina, carne tem gordura. Essa gordura impregna ali naquele negócio. Nada. Então, assim, a higienização do moedor de carne, eu tive um cozinheiro que ele era maravilhoso, porque quando ele chegou na cozinha, era um dos únicos que fazia a higienização. E ele levava esse nome de... Nossa, mas para que que você tá fazendo tudo isso? Mas por que? Você tá, tá querendo desaparecer? Tá querendo subir de cargo? E ele tinha essa consciência de que era necessário Pra Vamos ser sincero, é horrível lavar moeda é, de é carne. Chato. É chato. Primeiro, pra é você chato. abrir a roda. É, que você tem que é fazer horrível. lá. Não dá. É Segundo, chato. você enfiar é a mão lá dentro, cara. O risco de você ficar com a mão presa, ele quem tem um postular. Vai enfiar. A é mão dentro é horrível, mano. Olha, pra você pra moeda de carne é horrível. Mas você precisa, né? Porque tem é um o risco de contaminação. Ah, grande, né? Porque a carne fica lá. Imagina. fast food, você não tem caixa não. como fast food. Não. É. Imagina. Que... Só eu deixar não, um forte não, abraço aí não pros açougueiros aí. Que eu virei nutri. Você nunca gostou de Não, eu curti um mac, é. né, mas Eu não gosto muito também.